não põe o prazo, não, só suspendo, né? Suspende por prazo indeterminado. A presidência suspende a reunião por prazo indeterminado. Aí nós acabamos de votar lá, depois voltamos. Era a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de lei número 515/2019 do segundo turno confere à cidade de Ubá o título de capital estadual da indústria moveleira. Autor, deputado Coronel Henrique, aproveito para saudá-lo e agradecê-lo pela presença nessa comissão, desse nosso nobre colega, amigo Coronel Henrique. E relator, deputado Glaicon Franco, indago ao relator, deputado Glaicon, se está em condições de emitir seu parecer. Sim, senhor presidente, demais deputados, proponente, deputado Coronel Henrique. Em epígrafe, o projeto visa conferir ao município de Ubá o título de capital estadual da indústria moveleira. O projeto tem por objetivo conferir o título de capital estadual da indústria moveleira do município de Ubá. Segundo expõe o autor, o município é destaque em Minas Gerais na produção de imóveis, atividade que é indutora de desenvolvimento regional. Em sua análise por ocasião do primeiro turno, a Comissão Constituição e Justiça, vem, deputada Laura, não encontrou óbvios para a iniciativa parlamentar. Considerou, porém, ser indevida a pretensão de se determinar obrigações e competências para o Poder Executivo, de forma a evitar a interferência indevida nesse outro poder, apresentou-se a emenda número 1. Já essa comissão, na oportunidade, ratificou o entendimento do autor e expôs que o Ubá é, sim, destaque não apenas em nível estadual, é o segundo maior fabricante de imóveis do país e o maior da região sudeste. Alertou também que não há normatização em nível estadual que discipline a concessão desse tipo de honraria, mas que, no caso, em análise, dada a prominência de Ubá no setor moveleiro, não haverá risco de conflito com outros municípios pelo título. Assim, opinou por sua aprovação com a emenda número 1. Portanto, senhor presidente, somos pela aprovação em segundo turno do projeto de lei 515/2019 na forma de vencido em primeiro turno. Esse é o nosso parecer. Em discussão, parecer. Não há ninguém para discutir o parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Com o voto contrário da deputada Laura. Com o voto contrário da deputada Laura Serrano. Não te divisa aqui, não, Laura. Para a declaração de voto, senhor presidente. Para a declaração de voto, com a palavra a deputada Laura Serrano. Gostaria de deixar claro o meu posicionamento, que nesse caso, por se tratar de título de capital industrial da indústria, capital mineira da indústria moveleira no estado, a cidade de Ubá, é óbvio que a gente considera que sim, que Ubá é de fato a capital da indústria moveleira em Minas Gerais. Os mineiros reconhecem isso, é natural que seja reconhecido dessa forma, e o nosso ponto é que talvez não fosse necessário uma lei para designar isso, já que todos os mineiros, em geral, consideram o Ubá como capital industrial, capital estadual da indústria moveleira. Então, inclusive, eu queria já... nós temos aí no próximo projeto da pauta, inclusive de autoria do deputado Coronel Henrique, um projeto, o 516/2019, que institui o polo moveleiro de Ubá e região, e que, portanto, eu considero um projeto de extrema importância pelo objeto que ele coloca de instituir como polo moveleiro a região de Ubá, que de fato é. E quero, então, deixar claro que o meu voto contrário não é pelo mérito da proposição, não de forma alguma que eu considero que Ubá não seja a capital estadual da indústria moveleira, pois ela é, de fato. O meu voto contrário é por acreditar, inclusive em concordância com algumas premissas do Partido Novo, do qual eu faço parte, de que talvez não fosse necessária uma lei para determinar esse status tão importante de Ubá como... polo aí da indústria moveleira, mas já adianto que sou favorável ao projeto que institui o polo moveleiro de Ubá e região, também de autoria do deputado Coronel Henrique, e que é importantíssimo para o desenvolvimento econômico do nosso estado. Obrigada. Projeto de lei
número 516 de 2019, em torno único, fica instituído o Polo Moveleiro de Ubá e Região. Autor, deputado Coronel Henrique. Relator, deputado Gleicon Franco. Estou em condições de exalar o parecer, senhor presidente, ao projeto de lei 516/2019 do deputado Coronel Henrique, que institui o Polo Moveleiro de Ubá e Região. A matéria foi distribuída à Comissão de Constituição e Justiça e Desenvolvimento Econômico para delas receber parecer nos termos do artigo 188 do Regimento. A Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto com as emendas número 1 e 2 que apresentou. Vem agora a matéria para análise dessa comissão nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 13, alínea B do Regimento Interno. A fundamentação. Esse projeto visa instituir o Polo Moveleiro de Ubá e Região. Em seu texto original, estabelece quais municípios o integrarão, entre os quais Ubá é apontado como município sede. Declara esse polo patrimônio histórico e cultural. Determina seus objetivos, como fortalecer a cadeia produtiva do setor moveleiro, elenca diretrizes para a ação governamental, como promover o desenvolvimento e a divulgação de novas técnicas de produção de imóveis, e define que ações relacionadas à implementação do polo serão realizadas com participação de representantes de produtores e entidades privadas ligadas a ele. Em sua justificação, o autor trouxe informações que destacam a importância desse setor produtivo para Ubá e região. Segundo o proponente, a indústria moveleira é responsável por mais de 14 mil empregos diretos e 20 mil indiretos nessa área. Em sua análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça apontou estar a matéria dentro das possibilidades de atuação legislativa do Estado. Dessa maneira, concluiu por sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade. Apresentou, no entanto, a emenda número 1, que ampliou o rol de municípios abrangidos pelo polo, que se pretende instituir, e a emenda número 2, que aperfeiçoa a técnica legislativa. No que é próprio dessa comissão, cabe destacar que a eventual instituição do Polo Moveleiro de Ubá viria a reconhecer uma realidade já existente. Conforme demonstrado pelo autor, a indústria moveleira é destaque naquela região, importante não só para a economia regional, mas também para o restante do Estado e do país. Portanto, senhor presidente, opinamos no nosso relatório pela aprovação do projeto de lei número 516/2019, em primeiro turno, com as emendas número 1 e 2 da Comissão de Constituição e Justiça. Esse é o nosso parecer, senhor presidente. Em discussão, parecer. Encerra essa discussão e votação. Parecer. A deputados e deputadas que o aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Quero mais uma vez parabenizar aí o autor destes dois projetos importantes para Minas Gerais, deputado Coronel Henrique, parabéns pelo seu trabalho, não só nessa comissão, mas o seu trabalho nesta casa em prol dos mineiros. Declaração de voto, senhor presidente. Para declaração de voto, com a palavra o deputado Gleicon Franco. Deputada Laura, colegas, companheiros da comissão, deputado Coronel Henrique, proponente desses dois importantíssimos projetos, em especial para a região da Zona da Mata e no todo para Minas Gerais, para os mineiros e mineiras. Eu gostaria somente, senhor presidente, cumprimentar o deputado Coronel Henrique, um deputado de primeiro mandato, mas já com essa sensibilidade, eu também conheço um pouco aquela região, sei que ao longo dos anos foi uma região que foi muito prejudicada, dada a sua proximidade com o Estado vizinho, o Rio de Janeiro, com a guerra fiscal, e que era uma região de extrema importância, inclusive em arrecadação para o Estado de Minas Gerais, foi sofrendo com as intempéries dessas questões fiscais e sem o apoio devido dos governos que aqui passaram nos últimos anos, prejudicando enormemente uma região que era de grande importância econômica para o Estado de Minas Gerais e que, ao longo dos anos, sem o apoio dos nossos governantes, ficou ao relento, ficou sem o apoio necessário e hoje sofre com questões de desemprego, com questões de geração de renda, com questões de diminuição e dificuldade da qualidade de vida do povo que
habita aquela região. Então, eu gostaria de cumprimentar esse grande passo. Nós sabemos e precisamos reconhecer a importância daquela região, do entorno de Ubá, das cidades circunvizinhas, que sempre, e como a própria história retrata isso com fidelidade, é a região com a maior produção da indústria moveleira do estado de Minas Gerais e a segunda do país. Então, nós temos que, sim, parabenizar o coronel Henrique por essa sensibilidade, por essa bandeira que ora abarca, e dizê-lo que pode contar com essa comissão, coronel Henrique, que nós temos que fazer justiça e trazer novamente esse tema em debate, trazer à baila, porque, como eu disse e quero refrisar, é uma importante região para o estado de Minas Gerais e precisa resgatar os velhos tempos áureos, que era uma das regiões que mais arrecadava, mais gerava em renda, mais gerava impostos e que, com certeza, o pessoal tinha orgulho de viver naquela região. Então, está de parabéns o nosso deputado coronel Henrique. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, com a palavra o deputado coronel Henrique. Senhor presidente, deputado Tiago Cota, demais deputados dessa comissão, a palavra inicialmente é de agradecimento. Agradeço a sensibilidade do presidente quando eu fiz um pedido para que nós tivéssemos uma certa urgência de colocarmos esses projetos em pauta. Agradeço ao relator dos dois projetos, o deputado Inácio Franco, o deputado Glaicon Franco. É muito bom, deputado Glaicon Franco, quando nós temos a oportunidade de oferecermos algo, mesmo de que uma forma muito singela, através de uma atividade legislativa, de trazermos alento e esperança para uma comunidade que deseja trabalhar. Em momento nenhum, aqueles trabalhadores e aqueles empreendedores de Ubá vieram me pedir nada assistencialista. Eles vieram me pedir a oportunidade de produzir, a oportunidade de gerar emprego, e nós conseguimos e construímos juntos essa ideia de darmos esse destaque para Ubá, como muito bem Vossa Excelência disse, de novamente trazermos Ubá para uma vitrine, mostrarmos para Minas Gerais inteira o que é Ubá, diferentemente do que a deputada Laura disse, né, que todos sabem que Ubá é a capital mineira da indústria moveleira. Eu discordo. Muitas pessoas nem sabem onde fica Ubá. Ubá, às vezes, é mais conhecida pela manga Ubá do que pelos móveis. Então, dessa maneira, eu agradeço muito essa comissão que aprovou esses dois projetos e me coloco à disposição dos senhores, na presidência da Comissão de Agropecuária e Agroindústria, para que juntos nós possamos construir aí uma Minas Gerais mais próspera para a melhoria de qualidade de vida dos 22 milhões de mineiros e mineiras. Muito obrigado. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação das proposições que dispensam a apreciação do plenário. Requerimento número 3.961, de 2019, em turno único, requer seja encaminhado à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico pedido de providências com vistas à realização de estudo de viabilidade para apoiar o artesanato gastronômico no Estado. Autor, Comissão de Participação Popular. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, discussão e votação de proposições da comissão. Para recebimento, sobre a mesa, requerimento de comissão número 5.675, de 2019, excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico, o deputado que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, parágrafo 5º do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater estratégias de investimentos e negócios de impacto. Sala de Comissões, 14 de novembro de 2019, deputado Alberto Pinto Coelho. Requerimento de comissão número 5.602,
de 2019. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico, o deputado que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, parágrafo 5º do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para apresentar e debater a Rede Horizontes, plataforma digital recém-lançada pela Federação das Indústrias do Estado de Minas Gerais, FIENG, com o objetivo de promover diálogo e articulação entre sociedade e governos em prol do desenvolvimento mineiro. Na oportunidade, também será discutida a relevância dos conselhos de desenvolvimento local para os municípios na qualidade de fomentadores de projetos estratégicos para o crescimento econômico do Estado de Minas Gerais. Sala de Comissões, 20 de novembro de 2019, deputado Dalmo Ribeiro. Excelentíssimo senhor, requerimento de comissão número 5.820 de 2019, excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico, deputado que subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, parágrafo 3º, alineado, regimento interno, seja encaminhado ao governador de Minas Gerais, Romeu Zema, em Belo Horizonte, pedido de providências para que encaminhe para a apreciação da Assembleia de Minas Gerais o Plano Quadrienal de Desenvolvimento do Artesanato de Minas Gerais, período 2018-2021. Sala de Comissões, 28 de novembro de 2019, deputado Cristiano Silveira. Requerimento de comissão 5.842 de 2019, excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico, o deputado que subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, parágrafo 9º, conjugado com o artigo 233, parágrafo 12 do Regimento Interno, seja encaminhado ao secretário de Estado de Planejamento e Gestão e à presidência do Comitê de Orçamento e Finanças, pedido de informações sobre a nomeação dos candidatos aprovados no concurso público da Emater. Concurso ICMG número 001-2015, uma vez que o resultado final se encontra publicado desde 19/12/2018. Salienta-se que, para além da expectativa dos aprovados, há aqui se observar a necessidade premente do efetivo em mencionada empresa, que é responsável pelo atendimento de aproximadamente 400 mil agricultores mineiros. Assim, diante do exposto, conto com o apoio dos pares para aprovação desse requerimento. Sala de Comissões, 28 de novembro de 2019, deputado Sargento Rodrigues. Requerimento de comissão 5.368 de 2019, excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico, o deputado que subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, parágrafo 5º, regimento interno, seja realizada audiência pública para debater a proposta de fusão dos municípios constantes de denominada PEC do Pacto Federativo, representada pelo Governo Federal nesta data ao Congresso Nacional. Sala de Comissões, 5 de novembro de 2019, deputado Dalmo Ribeiro Silva, da Silva. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento de comissão 5.602 de 2019. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico, deputado que subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, parágrafo 5º do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para apresentar e debater a Rede Horizontes, plataforma digital recém-lançada pela Federação das Indústrias de Minas Gerais, FIENG, com o objetivo de promover diálogo e articulação entre a sociedade e os governos em prol do desenvolvimento mineiro. Na oportunidade, também será discutida a relevância dos conselhos do desenvolvimento local para os municípios, na qualidade de fomentadores de projetos estratégicos para o crescimento econômico do Estado de Minas Gerais. Sala de Comissões, 20 de novembro de 2019, deputado Dalmo Ribeiro. Em votação, requerimento. Os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento de comissão número 5.691/2019, excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Desenvolvimento Econômico, o deputado que subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos dos artigos 103, parágrafo 3º, alínea C do Regimento Interno, seja formulado voto de congratulações com o Serviço Social de Comércio, SESC, pela comemoração de seus 73 anos de fundação. Requer ainda seja dada a ciência dessa manifestação ao presidente dos Conselhos Deliberativos do SESC e SENAC, Francisco Valdeci de Souza Cavalcante, na rua Tupinambás, número 956, Centro, Belo Horizonte, Minas Gerais, CEP 30120076, Sala de Comissões, 2 de novembro de 2019, deputado Dalmo Ribeiro. Requerimento em votação, requerimento, os deputados que aprovam permanecem como se encontram, aprovado o requerimento. Antes de finalizar, gostaria, por fim, de agradecer de forma muito especial toda a equipe da Assembleia, todos os funcionários desta comissão,
do desenvolvimento econômico, que trabalharam arduamente o ano inteiro para a tão sonhada data onde encerramos os trabalhos no exercício de 2019. Desejo em meu nome, em nome de toda a comissão, um feliz Natal, um ano novo aí de muita paz, de muito sucesso, de muita saúde, um 2020 só de coisas boas para os funcionários da Assembleia, em especial para todos que trabalham na nossa Comissão de Desenvolvimento Econômico. Cumprida a finalidade da... Com a palavra, o deputado Virgílio Guimarães. Senhor presidente, senhores deputados, além de me somar a Vossa Excelência nos votos que faz a equipe que nos prestou tão bom serviço ao longo do ano, eu gostaria já, de alguma maneira, já dando esse balanço, esse agradecimento do ano que termina, mas lembrar que no próximo ano a Assembleia e o Estado de Minas Gerais vão discutir muito a questão do ajuste fiscal. Vai ser o tema do primeiro semestre do próximo ano. E eu creio que a nossa comissão, colegas aqui da nossa comissão, ela deveria ser o espaço próprio do contraponto à ideia que pode ser, que naturalmente vai ganhar muita relevância, que é o ajuste fiscal a partir da redução de despesas, enfim, dos ajustes que estão previstos na legislação federal, nas questões do possível arrocho tributário. Essa comissão, eu creio que, e aí eu quero só fazer um registro de um pensamento de qual ela ganhará uma relevância muito grande, de ser um espaço de pensar o outro lado do ajuste, o lado bom do ajuste, que é de pensar o crescimento da economia. E falo isso com muita vontade, presidente, até porque nós vimos discutindo esse assunto a respeito da Vale, do Rio Doce, que é a antiga Vale Rio Doce, Vale S.A., né? Que causou esses acidentes todos e provocou em Minas uma crise enorme, tanto nos resultados pífios da nossa economia. É uma empresa que não apresenta nenhum plano de aproveitamento econômico do oceano de recursos minerários que ela detém. Isso é para dar apenas um exemplo, né? Nós temos uma série de investimentos, da retomada da mineração responsável, saudável, tanto na nossa região aqui, do Cordilhado Perífero, mas também no norte de Minas. Enfim, nós temos a oportunidade de pensar as contrapartidas desses acidentes do ponto de vista não só do socorro às vítimas, da reconstrução daquilo que foi destruído, mas também de vetores de desenvolvimento. Acho que essa nossa comissão tem uma importância muito grande. Ao apontar a questão da FIENG aí, eu lembro que a FIENG fez, por exemplo, um projeto maravilhoso da hidrovia do Rio Doce. É um projeto que está lá, eu sei que é um anteprojeto, é talvez uma animação antes de ser um projeto, porque mas são coisas que desafiam. A própria empresa aqui causou esses acidentes, um diretamente, outro indiretamente, ao fazer o balanço do ano, e assim eu concluo, a cotação do minério de ferro aumentou 20 dólares, desde o acidente da tragédia de Brumadinho para cá, para uma empresa que exporta 400 milhões de toneladas. Isso significa algo como 40 bilhões, coisa assim, de um faturamento adicional nesse ano. Então, nós temos muito que discutir de desenvolvimento, não só na mineração, mas em várias coisas, porque não podemos deixar que o ano que vem, próximo ano, seja tragado inteiramente nas discussões, digamos, imediatistas do ajuste fiscal através de cortes e de apertos em relação ao potencial econômico do nosso Estado. Então, desejando boas festas para todos, desejo também que no próximo ano nós tenhamos aqui a feliz tarefa de apresentar o lado bom do ajuste fiscal.
Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina lavar toda a ata e encerra os trabalhos.